Olha para o gajo agora. Estava mal. O gajo está. Olha, É a pausa, é a já pausa. está com soluços. É a pausa. Agora é que está. Olha o gajo a mamar. Isso. Aí é com caraças. É mesmo como o avô olha para aquilo. Parece o avô a comer. Sempre que o pai come um pouquinho, devagarinho. Olha, Zé. É mesmo, é como tu, olha. Olha para isto. Ó, estás a vê-lo a mamar? Na cheta. Olha para isto. Ó, isto é o besta vez. Estás a Peso, ver? peso. Tem um pezão, olha para isto. Ó, olha para isto. Parece uma talocha. Parece uma talocha para jogar à bola, gajo. Este é que vai ser jogador da bola. Ó, Ruca, estás lixado. Opa, sei, como é que se diz? Basquete. Também são patudos. Basket, sim. Olha o gajo a mamar, olha. Vejam só o gajo a mamar. Casa da Luz, né? Já mostraste o teu quarto aqui à malta? Como é que é? Agora estou num quarto Ritz. Quartinho sossegado. Sozinha. Não está aqui ninguém. Aqui duas janelas. Muito maior. É mesmo ao fundo do serviço, não vem para aqui ninguém. Estamos aqui isoladinhos. E ainda dá para ver um bocadinho a rua assim, algo familiar, as luzes, os prédios e isso. Tira a mão. E pronto, é assim. Tira a mão. Tira a mão. Olha lá, olha para o telemóvel. É, ele já fixa. É o telemóvel? É? Tem pouca luz. Como tem a luz do coiso? Pronto. Vá. Olha lá que ainda estás leve, ainda estou a comer. Pois eu entrego ao teu avô. Ele que deu de comer, é para ele trabalhar aqueles braços. Também só quer é comer e sentar-se no sofá e fazer jogar bolinhas. Vai-lhe dar a Ah, sorda. não faz o almocinho, eu lhe fico muito grato. E é muito bom. José, estás contratado, já sabes que eu não te despeço, não te troco por ninguém. O almocinho é uma maravilha, pá. Olha. Oh, Ana, olha. Olha, estás a ouvi-lo? Já está a dizer, ó vó, não me chateis. Ouviste ela dizer, vó, não me chateis. Eu sei que me ames muito, mas toma um calmantezinho, está bem? Olha, olha o leite aí com o caralho. Olha, já fedeu isto tudo, este cabrão. É mesmo com melão. Estás a ver? Ah, enquanto houver lá mama, o gajo mama daquilo, olha para isto. O gajo para. Agora vai-te chegar ao estômago, com o bocado parou e chegou ao estômago que eu senti. Olha. Já não tem nada? Ainda tem meu caído. Ah, está a fazer o pausazinho. Olha, fiz a pausa e agora. Depois vai o resto. Nem largou? Continua a largar, é porque tem fome. Dá-me, tens que me dar é uma coisinha para limpar, que ele Sim, está deitado lá no canto. espera aí, diz adeus. Adeus, adeus, que já mamei tudo.